O Bom Dia Alerj traz os seguintes destaques nesta segunda-feira, 25 de março. Região Serrana e Norte Fluminense registram o maior volume de chuva no estado. Bombeiros resgatam criança com vida após 16 horas sob escombros em Petrópolis. Comitê de Chuvas garante apoio logístico, auxílio humanitário e ações preventivas para minimizar impacto dos temporais. O Bom Dia Alerj começa agora. Bom dia, começamos a edição de hoje sobre a chuva nas regiões Serrana e Metropolitana do Rio durante o final de semana. Um dos momentos mais emocionantes foi durante o resgate de uma menina em Petrópolis. Cães farejadores localizaram a Ayla, de apenas 4 anos, que ficou mais de 16 horas debaixo dos escombros. Foi um trabalho muito difícil dos bombeiros, que mobilizou muita gente. Esse é o momento em que a Ayla foi carregada nos braços de um bombeiro. Desde quinta-feira da semana passada, o Corpo de Bombeiros já atendeu 258 ocorrências relacionadas às chuvas. 160 pessoas foram resgatadas com vida. Até agora foram registrados 111 inundações e 32 deslizamentos. Em Cachoeiras de Macacu, os rios subiram muito e inundaram várias ruas. Já na semana passada, o estado criou um comitê de chuvas que garante apoio humanitário e ações preventivas. Segundo a previsão, a chuva vai continuar ao longo dessa semana. E a Ação da Cidadania iniciou uma campanha para arrecadar donativos para as pessoas afetadas pelas chuvas. Segundo os coordenadores da campanha, nos kits de higiene pessoal estão absorventes, fraldas, desodorantes, sabonetes, escova e pasta de dente. Também serão distribuídos medicamentos, além de cobertores e colchonetes. Para as crianças que estão nos abrigos do centro de Petrópolis, foram entregues biscoitos e chocolates por causa da proximidade da Páscoa. Você encontra mais informações no site açãodacidadania.org.br e o Pix para doações é o sos@açãodacidadania.org.br. E mudando de assunto, vamos falar ao vivo com o repórter Paulo Vitor Viviani, que está com o secretário de Transformação Digital, que tem uma boa notícia para o cidadão do estado sobre a informatização de mais de 2 mil serviços. Bom dia, PV. Bom dia, Vicente. Bom dia a todos que acompanham a TV Alerj. O estado do Rio de Janeiro é pioneiro nesse conceito digital, né? Que une a prestação de serviços no ambiente físico, tanto no digital também. Nós vamos conversar agora com o secretário estadual de Transformação Digital, Mauro Farias. Mauro, explica como funciona esse programa RJ Digital. Bom dia. Bom dia, Paulo. Primeiro, uma grande oportunidade estar falando para a TV Alerj e a gente poder explicar um pouquinho do que o governo do estado vem verdadeiramente transformando a vida do cidadão fluminense. O programa RJ Digital ele foi lançado em maio de 2022 e já foi lançado como um dos portais com a maior quantidade de serviços digitais do país. Hoje, a gente tem mais de 2 mil serviços ofertados no portal. E a gente adotou um modelo, Paulo, interessante, porque a gente adotou um modelo estoniano, de um país chamado Estônia, do leste da Europa, que é considerado um dos países que mais se desenvolveu na área de ofertas de serviços públicos digitais. Então a gente copiou esse modelo, essa infraestrutura, essa arquitetura, e a gente replicou aqui, vem dando muito certo. A gente hoje já consegue ofertar serviços que antes o cidadão tinha muita dificuldade em ter, principalmente em balcões, em repartições públicas, e hoje a gente já consegue trazer esse serviço para o meio digital. E você falou sobre o Figital. O Figital é uma grande novidade, e aqui eu tenho que fazer um reconhecimento dos servidores do Proderj, dos servidores da Secretaria, que compraram essa ideia da gente ser, no Brasil, o primeiro estado a ofertar o serviço Figital, que, na realidade, como você bem disse, é a união do serviço físico com o serviço digital. Mais do que ter as duas opções para o cidadão, a gente está integrando base de dados. Isso é importante, para a gente ter uma base de dados só, para que esse serviço, aos poucos, ele vá migrando desse ambiente físico para o ambiente digital. A gente também tem que entender, Paulo, que a realidade do cidadão fluminense, do cidadão do Brasil todo, ela é bem complexa. A gente tem problemas de conectividade em muitos locais do país, a gente tem problema até de acesso a hardware, para acesso à internet,
para acessar esses serviços. Então a gente tem que ter um pouquinho de empatia e entender que essas pessoas precisam aos poucos serem inseridas. E com isso o governo do estado vem sendo pioneiro no Brasil nesse serviço FISDAL. A gente agora avança também para começar a ajudar os municípios. Eu acho que vem coisa bacana por aí, o cidadão fluminense vai começar a se sentir bem impactado com isso. Já está e vai se sentir cada vez mais. Secretário, quais são esses principais serviços ofertados por esse programa? Bom, a gente tem uma gama de serviços ali. Por exemplo, há 15 dias atrás a gente teve problema com a emissão de boletos falsos do Detran. Ali todos os serviços do Detran estão no nosso portal. O www.rj.gov.br é um portal seguro com a autenticação feita pelo GovBR do governo federal, ou seja, as suas informações ali estão seguras e ali você tem a chance de acompanhar suas solicitações. Então ali, além de ter os serviços que eu vou poder dizer, por exemplo, os serviços todos que já são digitalizados da Secretaria de Educação estão lá, os serviços do Corpo de Bombeiros já estão lá, os serviços do Detran estão lá, o PROCON, você pode fazer uma denúncia, tem serviços da Polícia Civil, de notícia de crime, que pode ser dado lá, feito lá também, da Secretaria de Agricultura, tem uma série de serviços, na realidade são mais de 2.500 serviços hoje que estão à disposição do cidadão. E com isso, a gente consegue se aproximar do cidadão, fazer com que... Vem uma geração agora aqui, Paulo, que já não vai admitir ter esses serviços de balcão. Então a gente tem uma meta muito ousada que a gente vai conseguir, que até setembro desse ano a gente vai acabar, e aí por que eu falo acabar entre aspas? A gente vai acabar com o serviço de balcão do Estado. Aquele cidadão que queira, ele vai poder ir até lá, e aí o FISDAL vai ajudar nisso também, mas aquele que não quer e quer ter aquele serviço 100% de maneira digital, ele vai ter. Eu acho que isso é um grande passo, foi uma meta que o governador Cláudio Castro nos deu e que a gente vai conseguir entregar e que nos traz muito orgulho. E vale lembrar, às vezes a gente no Rio de Janeiro tem muito aquela síndrome de vira-lata, né? De que a gente é sempre pior, a gente está às vezes no noticiário por A, B ou C, mas é muito importante. O Rio de Janeiro saiu de 21º lugar em 2019 na oferta de serviços digitais, no ranking nacional. Hoje nós somos terceiros. Terceiro colocado no ranking nacional, à frente de estados bem importantes da federação. Então, eu acho que isso mostra a seriedade com que esse trabalho é feito, a objetividade que a política pública é empregada. E agora, em agosto, a gente concorre novamente nesse ranking e tem grande chance da gente conseguir um pouquinho mais para frente. Então, é um motivo de orgulho o cidadão fluminense que aqui, com a TV Alerj, nos vê no estado todo, até fora do estado. É muito importante se orgulhar desse trabalho que vem sendo feito na transformação digital do estado. Secretário, o senhor falou também sobre aproximar a população e é uma novidade no portal também a linguagem de sinais e também uma linguagem mais simples para a população. Isso também é uma novidade? Perfeito, Paulo. A linguagem simples já não é nem tão novidade. A gente, ano passado, no final de 2022, o Estado do Rio de Janeiro foi premiado como programa de governo digital mais inclusivo do país, porque a gente fez um trabalho que é simples, mas que é muito importante. A gente, junto com a professora Cláudia Capelli, da Universidade Federal, a gente conseguiu pegar todos os serviços, as cartas de serviços dos serviços que são ofertados à população, e a gente fez um minucioso estudo e entrega hoje. Linguagem simples. O que vem a ser linguagem simples? Aquela linguagem que o nosso telespectador pode olhar e facilmente entender que serviço ele está consumindo. Porque para a gente que trabalha na máquina pública, a gente às vezes é mais fácil entender aquela burocracia, aquela técnica, mas o cidadão, ele quer o serviço e a gente tem que se colocar no lugar dele como servidores que somos. Então, isso é linguagem cidadã, a linguagem simples, já foi premiada e é muito bacana. Outros estados já estão copiando essa nossa iniciativa, o que é muito bom. E agora a gente lança mais uma questão da acessibilidade, que são as Libras, a linguagem de Libras também, que a gente está tornando cada vez o nosso portal mais inclusivo, mais próximo de todo tipo de a população, seja ela com a dificuldade que tiver, a gente vai tentar chegar e oferecer um serviço melhor. Eu acho que esse vai ser um grande legado da nossa gestão, essa transformação efetiva do Estado, de maneira séria, de maneira... Muito investimento foi feito na parte de infraestrutura de tecnologia do Estado, porque é importante. Não adianta a gente ter aquela frente que fica para o cidadão. A gente precisa ter a retaguarda, a gente precisa ter processamento, a gente precisa ter proteção, segurança de dados, lei geral de proteção de dados, se adequar a isso. Então o Estado vem fazendo um trabalho muito sério sob a coordenação do nosso governador Cláudio Castro e com todo o apoio que a Assembleia Legislativa também vem dando ao nosso Estado.
Secretário, reforçando mais uma vez para a população, como é que faz para buscar um serviço através desse portal? É muito fácil. www.rj.gov.br. Lá você vai se logar com o seu GovBR, que é uma parceria nossa com o governo federal, e ali você vai ter os seus serviços customizados e identificados para você. Obrigado pela participação, secretário. Vicente, voltamos com você no estúdio. É ótima a iniciativa do governo para facilitar a vida do cidadão fluminense, né? Muito obrigado, Paulo Vitor. E vamos agora ao nosso giro de notícias de hoje. O Rio acaba de ganhar sua primeira cátedra sobre a Pequena África, uma iniciativa da Fundação Getúlio Vargas com apoio da Prefeitura. Com a escritora Conceição Evaristo no comitê de seleção, o curso universitário vai funcionar com palestras e seminários baseados nas obras de homens e mulheres intelectuais negros, nas unidades da FGV espalhadas pelo país. O nome da cátedra é uma referência à região da cidade que abriga o Cais do Valongo, local do desembarque de africanos trazidos para serem escravizados nas Américas. Cerca de 14 mil mudas da espécie mangue vermelho estão sendo cultivadas em uma área ao redor da estação de tratamento de esgoto Alegria, no Caju, na zona portuária do Rio de Janeiro. O projeto de reflorestamento da concessionária Águas do Rio, em parceria com o biólogo Mário Moscatelli, demonstra que, mesmo num ambiente agressivo, é possível recuperá-lo e gerar importantes nichos para várias espécies e animais nativos, desde que se tenha um olhar cuidadoso para o meio ambiente e investimento. Ao término do trabalho, uma área equivalente a 8 campos do Maracanã terá sido recuperada. A maior retrospectiva de Clint Eastwood já feita na América Latina começa na próxima quinta-feira no Cinema Estação NET Botafogo 1 e 2. A mostra sobre o genial ator e diretor vai exibir 70 filmes, sobre a curadoria do crítico de cinema Mário Abad. A retrospectiva acontece no momento em que o ator americano, de 93 anos e ganhador de 4 Oscars, sinalizou dirigir o último filme da sua bem-sucedida carreira. A retrospectiva vai até julho e os ingressos custam R$ 16. O Bom Dia Alerj termina aqui. Se você quiser enviar sugestões ou vídeos aí da sua cidade, é só acessar nosso e-mail tvalerj@alerj.rj.gov.br. A gente se encontra amanhã às 9 horas. Um ótimo dia para você!